A Rússia está acelerando na corrida pela vacina contra a Covid-19. O país garante que vai aprovar a vacina em 2 semanas e a produção começaria em outubro. Aqui no Brasil, começou hoje a fase final dos testes da vacina chinesa. Como médico, Ivan está acostumado a atualizar a carteira de vacinação. Mas a dose dessa manhã foi diferente. A expectativa é grande, né? Eu acho que é um momento que todos esperam, que essas vacinas tenham o efeito esperado. Ivan trabalha na UTI do Instituto Emílio Ribas e é um dos voluntários da Coronavac. Para você saber mais rapidamente se ela é protegida ou não é protegida, você vai dedicar essa estratégia a uma população de risco, porque se nós vacinarmos pessoas que não saem de casa, a gente não vai ter essa exposição e vai demorar muito para ter resultado. Quem é hoje uma das populações de maior risco? População de profissionais da saúde. Essa vacina era composta por 2 doses separadas a cada 15 dias, a segunda dose, dando um reforço, que nós chamamos reforço vacinal. O Instituto Emílio Ribas é um dos 12 centros de pesquisa do país, onde a vacina desenvolvida pela empresa chinesa Sinovac, em parceria com o Instituto Butantan, será testada. Também foram iniciados hoje os testes na Faculdade de Medicina de Ribeirão Preto, no interior de São Paulo. Essa é a fase final, da qual participarão 9 mil voluntários. Serão verificadas a segurança e a eficácia na proteção contra a Covid-19. Profissionais do Hospital das Clínicas foram os primeiros a receber a imunização no último dia 21. A expectativa é que essa etapa seja concluída em outubro. Se aprovada, o governo diz que a vacina poderia ser disponibilizada em janeiro de 2021. Outra vacina que está na última etapa de testes em humanos no Brasil é da Universidade de Oxford, no Reino Unido. Em São Paulo, o estudo conduzido pela Unifesp teve início em 20 de junho e em pouco mais de um mês, cerca de 1.700 de um total de 2 mil voluntários já tomaram a vacina. Fontes ouvidas pelo Jornal da Tarde disseram que os resultados preliminares são animadores. A terceira vacina com testes autorizados pela Anvisa no Brasil é da Pfizer, que realiza as fases 1, 2 e 3 de forma simultânea. Outra vacina em testes é a russa. O país garantiu que daqui a 2 semanas aprovará sua vacina, com produção prevista para outubro. A substância está sendo desenvolvida pelo Instituto Estatal Gamaleya, que no Brasil procurou os estados de São Paulo e Paraná para oferecer as doses. A falta de informações levanta dúvidas sobre a eficácia. Nós fomos procurados por um intermediário da Gamaleya, mas foi um contato preliminar perguntando se haveria interesse na produção dessa vacina. Obviamente que a resposta é sim, mas ainda nós precisamos ter mais detalhes, quer dizer, não podemos ainda avançar, mesmo porque a vacina ainda não está em estudo clínico. O professor titular da Faculdade de Medicina da USP, Jorge Calil, considera importante a corrida por uma vacina e defende que o país passe a investir mais em ciência. Seria importante que tivéssemos essas vacinas para que a gente pudesse aliviar essa pressão do sistema público de saúde e, com o tempo, talvez procurar vacinas cada vez melhores.